You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your head gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, oh, oh. You don't know you're beautiful. Oi, eu sou a Marcela, sou fotógrafa, trabalho pela Pétala Fotografia. Oi, meu nome é Samara. Eu trabalho para a Pétala Fotografia e a gente está aqui hoje produzindo a capa para a revista Atual. E hoje a gente trabalhou com as crianças, elas estão com os uniformes da Margel, né, que abastece várias escolas. E é uma experiência bem bacana, né, porque elas são bem espontâneas e a gente está fazendo tudo no estúdio. Está sendo muito bacana, as crianças são bem espontâneas e a gente está aqui na FURRED fazendo isso. Into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your head. Oi, eu sou o Samuel. Eu acabei de tirar as minhas fotos. Eu achei muito legal as fotos. Olá, eu sou a Miriam. Eu sou a avó do Samuel. Eu trabalho também no Colégio Amor ao Saber. Lá no Colégio Amor ao Saber a gente usa o uniforme da Margel e a gente gosta muito do uniforme, tem uma ótima qualidade o uniforme deles. Oi, meu nome é Bia. Tô gostando muito de tirar as fotos. Eu sou a Érica, mãe do Eduardo, da Beatriz e do Guilherme. A gente está muito satisfeito com os uniformes da Margel. A Beatriz hoje veio fotografar pelos 30 anos da Margel e ela está muito feliz com o convite. Olá, eu sou a Júlia, sou do Colégio MC. Olá, eu sou a Tatiane, sou a mãe da Júlia, nós viemos fazer as fotos. Estamos adquirindo um uniforme durante todo esse ano, é um material muito bom. Foi a primeira vez que ela foi escolhida para tirar as fotos, ela gostou muito. Olá, eu sou o Gabriel, estudo no Colégio Alma Mater e vim tirar fotos e gostei muito. Olá, sou Nurisa, avó do Gabriel. Ele estuda no Colégio Alma Mater e a gente compra uniforme na Margel. A gente gosta muito da qualidade, a gente só compra lá. Sou Maria Luísa, estudo no Colégio Alma Mater. Eu gostei de fazer as fotos, porque é uma coisa que eu nunca tinha feito antes. Oi, eu sou o João Henrique, eu estudo no Colégio Alma Mater e eu gostei de tirar essas fotos, porque eu nunca tinha feito isso antes. Eu sou Flávia, mãe do João Henrique e da Maria Luísa. Eles estudam no Alma Mater e há muito tempo que eles usam o uniforme da Margel, que tem boa qualidade. É perfeito. Oi, eu sou o Giovanni, do Colégio Leão de Judá. Vim aqui tirar foto para Actual Magazine. Fiquei meio tímido, mas é isso aí, valeu. Oi, meu nome é Gabriela, estudo no Colégio CEP. E eu gostei muito dessa experiência de ter sido fotografada e estar representando o meu colégio. Olá, meu nome é Elaine Macedo, eu sou coordenadora pedagógica do Colégio CEP. E nós estamos aqui para falar a respeito da Margel, que tem há muitos anos nos acompanhado, trazendo, né, a respeito do seu trabalho com os uniformes, e nós estamos muito contentes com o serviço que eles têm prestado a todos nós. Oi, eu sou a Isadora, eu estudo no Colégio Passo a Passo Evolução e foi uma experiência bem legal fazer essa sessão de fotos. Olá, eu sou Daniela, mãe da Isadora Nóbrega. Nosso fornecedor é a Margel, uniformes de muita qualidade, nós estamos muito satisfeitos. Meu nome é Castro, eu sou o pai da Lara. A Lara está tendo um dia de modelinho, né, representando o Colégio Neib e com as roupas da Margel, o uniforme da Margel. Oi, eu sou a Louise, eu estudo no Colégio Guarani. Eu achei que tirar foto foi muito bom. A gente bate foto, faz splash.
Bush Squash. Tchau! Meu nome é Sandra, eu sou mãe da Louise e estamos bastante satisfeitos com a campanha que eles estão fazendo, vai ser bem legal. Olá, eu me chamo Letícia e estudo no Colégio Gênesis. Foi realmente um sonho poder estar aqui tirando fotos para a Margel, porque eu gosto muito desse mundo da moda, da passarela. Meu nome é Márcia, sou a mãe da Letícia, que estuda no Colégio Gênesis. Nós gostamos muito do uniforme da Margel. Eu sou a Patrícia, mãe da Larissa, da Escola Ofa Letrando. Estou muito satisfeita com o uniforme da confecção Margel. É um uniforme prático, prático até para lavar, para passar. Olá, eu sou o Pablo e vim fazer umas fotos para a revista e achei isso muito divertido. Olá, eu sou o Tomás, eu estudo no Colégio Camp e eu estou muito feliz. Olá, sou o pai do Tomás, sou o Alan, Tomás estuda no Colégio Camp. Eu gostaria aqui de enfatizar a qualidade e a prestação de serviço de alto nível da Margel Confecções. Dudu, vim tirar foto, foi muito legal. Oi, eu sou o Léo e estou tirando foto aqui, foi muito divertida. Oi, meu nome é Vitor, eu estou aqui para tirar foto numa revista chamada Atual Magazine. Eu estou representando a Marjão. Olá pessoal da Full Red, meu nome é Daniel, eu sou sócio-proprietário da Margel Uniformes. Eu sou a Márcia, sócia-proprietária da Margel. Eu sou o Thiago, um dos sócios-proprietários da Margel. Eu iniciei essa empresa em 1982, no início foi abrir como uma boutique, uma loja de modas, nesse meio tempo nós mudamos para a confecção de uniformes, que estamos até hoje, né, liderando aqui no mercado de Mogi das Cruzes, com vários colégios, várias empresas. A Margel tem um grande diferencial, né, que é a quantidade e variedade de modelos que podemos desenvolver para uma empresa, personalizando, né, como um uniforme único para a sua empresa. A Margel Uniformes completa 33 anos neste ano, 2015, com grandes realizações, com um trabalho belíssimo em todo o Alto Tietê. Atendemos hoje a quase todos os colégios particulares de Mogi e estamos abrindo uma filial em Suzano, já com 8 colégios homologados em Suzano. Também atendemos mais 13 colégios em São Paulo, além de toda a estrutura corporativa de inúmeros segmentos de empresa, tanto de Mogi, Suzano, quanto de todo o Alto Tietê. E eu creio assim que a aceitação dentro dessa cidade tem sido muito boa e estamos aqui lutando e hoje aqui, né, junto com a Atual, né, passando um pouquinho da história da Margel. Participar da sessão de fotos foi muito boa, muito gratificante, foi uma experiência nova para mim, né, nesse tempo todo, e eu creio que vai trazer muitos frutos. Essa experiência é bem nova, né, diferente, não sou muito fotogênico, né, mas é muito legal e eu acredito que vai ser um grande sucesso para a Margel e para todos os envolvidos. A experiência para fazer as fotos para a capa da Atual e fazer esse making-off para a TV Full Red foi fantástico. Crianças com diferentes uniformes, representando cada um dos seus colégios, representando todos os alunos daquele colégio, toda a história daquele colégio. Foi um momento fantástico, mágico, muito bem apoiado e assessorado pelo pessoal da Full Red, pela revista Atual. Eu só tenho a agradecer tanto a Full Red quanto a Atual
pelo enorme prestígio, por toda a estrutura e orientação que nos foi dada e pelo carinho com que todos foram recebidos aqui na Atual.